Beleza, galera. Vamos ali comprar o lanche ali, né, galera? Beleza, então? Estamos aqui paradinho aqui no Serra do Juazeiro. Mandar esse vídeo aí pra vocês aí, galera, beleza? Fazer um lanche ali pra levar pra roça aí. Ok? Beleza, então. É, galera, já fui ali e comprei um pãozinho para tomar café lá, né? Aqui no CR de Juazeiro. Está... é muito cedo ainda tá limpo aí. Ainda tá vazio. Daqui a pouco a galera chega, né? Pois é, galera. Estamos aqui na cidade de Juazeiro, no Ceás aqui. Paremos aqui para comprar um pãozinho, né? Vai levar pra roça, galera. Um pãozinho com queijo. Só de boa. E vamos aí em destino agora. Bebedouro. Fazer o carregamento do chiclete do macaco.com. E vou mostrar para vocês aqui a grande cidade de Juazeiro. Essa lojana aí na frente é o Mix Mateu. Aqui perto do Ceasa, o famoso mercado do produtor aqui de Juazeiro. Vamos narrando para vocês aí, galera, essa passagem aqui maravilhosa aqui em Juazeiro, nesta manhã de segunda-feira, que são completamente 3 horas e 18 minutos no horário de Brasília, 19 graus centígrados aqui a temperatura do computador de bordo do caminhão. Essa grande avenida aqui, eu já fiz um vídeo aqui, vários vídeos, né, aqui de Juazeiro, nessa avenida aqui bem iluminada por aqui abaixo, que vai diretamente por centro de Juazeiro. Lá embaixo tu pega a direita, a esquerda, perdoe, pra passar na ponte Presidente Eurico Gaspar Dutra, que liga Juazeiro Petrolina, no estado do Pernambuco. Desde já eu quero mandar um forte abraço aí para o irmão David, lá no estado do Pernambuco. E a semana eu estou de férias, estou passeando aí, viu? Na minha grande cidade bonita, Amaragi. Deus que abençoe aí todos os moradores de Amaragi. A galera aí do grupo Família Salles. Um forte abraço aí para Jailton, Neném, Cauã, Kevin, Inácio, Marise, Agenor, José,
Nininha, José de Goiânia, seu querido esposo, né, Nininha? Dida e Marcelo e Juninho. Um forte abraço. Hilda, Gerson, Heráclio, Ronaldo, Xande, toda essa galera qualificada aí do grupo Família Salles. Forte abraço aí. Um cheiro no coração de todos. Estamos por acá, viu? No estado da Bahia, aqui na grande cidade de Juazeiro, como eu falei logo no começo do vídeo, né? E vamos que vamos, galera. Vocês aí que assistiu o vídeo, vai lá no... abaixo do vídeo, deixa o seu likezinho, viu? Deixa seu comentário. Você primeiro deixa seu like naquele joinha, né? E deixa seu comentário embaixo do vídeo. Beleza, então, galera. Forte abraço aí. O semáforo tá piscando aí, que o sinal. Aí nós vamos passando. Que tá liberado. Tá no amarelo. Amarelo piscando é liberado, ok, galera? Botaram um asfalto aí que... acho que botaram uma boa, que ficou a rieira. No canto dos caminhão. Como quando ele passa numa poça de lama, né? Que vai ficando a rieira. Iveco Galote. Aí estão fazendo uma obra aí. Aqui tá tudo fechado aqui. Não foi um viaduto, né? Direto aí, galera, nessa avenida vai pro centro de Juazeiro, né? Aí a gente pega aqui à esquerda. É, galera, como eu falei, tô de fera pra semana e vamos lá na belíssima cidade de Amaragi. Dar um passeio lá, né? Beleza, galera? Fazer alguns vídeos daquela região de Amaragi. Primavera, Xangrande, Gravatá, Caruaru. Pois é, então, galera, estamos chegando aqui na ponte
presidente Eurico Gaspar Dutra. Nesta manhã de silêncio aqui em Juazeiro, né? Já passou a festa de São João, agora vem São Pedro. O mais forte mesmo é São João. Semana passada eu passei aí em Petrolina, quase que não passa, né? No centro da cidade, muito show. A galera se divertindo. Se divertindo aí pra Dedéu. Estamos em cima da ponte agora, galera. Desse lado de cá é Juazeiro, do lado de lá é Petrolina. Ponte monitorada, todos 50 km por hora. Essa hora o movimento é pouco, quando é 5, 6 horas o negócio bambugema aqui em cima. 5 horas da tarde, 6 horas da tarde também você passa bem devagarzinho. O trânsito é grande. O rio bonitão aí. Não dá pra mostrar com o celular porque tá de noite, né? Picos, Teresina e São Luís. Aí teve show por aí que a galera já tá vindo aí. Com certeza teve show aí, Juazeiro. A galera já tá retornando aí. Estamos passando por cima do viaduto dos Barranqueiros. Hotel Águas Palace, aqui de Petrolina. Grande hotel, viu, galera? Galera aí, tudo faltando aí do show. BR-235 aqui, ainda vai nela aqui. Aí vamos pegar a BR-428. Ok, galera, valeu, forte abraço aí para todos vocês que nos assistem. Se gostou, dê aquele joinha, aquele like. Deixe seu comentário aí abaixo do vídeo. Beleza? Então, valeu. Tudo de bom.